Pia, conta pra gente sobre o blog, o que é o transfeminismo, o movimento. Tá certo, Maia. Bom, transfeminismo, ele surgiu assim no final de 2011, começo de 2012, por ali, junto com outras pessoas. É um blog que busca ser um blog coletivo, né, de não ser só uma pessoa que publica, né. Então a gente tem a pessoas convida algumas pessoas escrevem, né, para o blog. E a gente tenta desenvolver teorias, né, tentando convergir as questões das pessoas trans, né, transgêneras, que a gente inclui identificações de transexuais, travestis, dentre outras possíveis, né, em relacionar com questões que já foram historicamente debatidas no feminismo, né. Então a gente aponta, juntamente com essas discussões sobre a interseccionalidade das lutas, né, a importância de se entender dentro do feminismo as diversas questões que atravessam a questão de gênero, seja questões de raça, de classe, de regionalidade, orientação sexual. E dentro dessas questões, a gente também põe que tem um vetor aí que diz respeito à identidade de gênero, né? E a gente põe que discutir essas questões de identidade de gênero é discutir as vivências, as identidades, as questões, as problemáticas das pessoas trans, que são as pessoas que não têm o gênero delas, né, é legitimado pela norma social, né. Então a gente vai entender que os sentidos que a gente usa muitas vezes, que a gente aciona os sentidos de transgeneridade, justamente para apontar essa questão política, de entender que as pessoas trans têm demandas políticas, elas têm problemas porque elas são marginalizadas na sociedade, justamente porque elas fogem dessa norma cisgênera, né, que é a norma cisgênera. Cisgênera é as pessoas que não são trans, né? Então a gente entende que existe uma norma cisgênera que coloca as pessoas, a existência do gênero das pessoas cisgêneras, como algo natural. E o que a gente está discutindo justamente é: não, a cisgeneridade não é natural, né? Assim como o movimento feminista, o movimento LGBT, historicamente apontou: não, a heterossexualidade não é natural, a gente aponta: não, a cisgeneridade também não é natural, né? O fato de alguém, ao nascer, se atribuir a um gênero, isso não é um fato natural, né? E muitas vezes essa atribuição de gênero, ela não se dá de uma maneira perfeita, né? As pessoas, elas escapam, né? As subjetividades escapam, né, dessa determinação, né, dessa norma que, se você nasceu com uma conformação genital que foi chamada de pênis, você é homem. E se você tem uma conformação de vulva, vagina, você é mulher. E não há nada além disso. Isso é o destino das pessoas. Não, a gente está mostrando que não é um destino, né? É uma relação de forças que é histórica, né? A gente, justamente por histórica, a gente está lutando, né, para disputar esses sentidos, né, e disputar as questões políticas das pessoas trans, uma história maior, incluindo pensando nas instituições públicas, pensando acesso à escola, acesso à saúde, né, acesso a empregos, né. E com isso a gente vê, né, que as questões, que existe uma marginalização muito grande das pessoas trans, né, em especial das travestis, né, em relação a isso, né. A gente não pode naturalizar essa questão, né. Então o transfeminismo surge aí como um tema para discutir todas essas questões. Bacana. Você é a primeira mulher trans que conseguiu a liberação do nome social aqui na Unicamp. Conta pra gente como é que foi essa luta, que a gente sabe que não é fácil. Então, eu ingressei aqui no curso de letras em 2011, né? E eu vim aqui, assim, a experiência que eu tive, eu mudei de cidade, eu vim pra cá, conheci novas pessoas, conheci o feminismo, e justamente ao conhecer o feminismo, a gente elaborou o transfeminismo. Então a gente, eu conheci bastante coisas a vir pra cá, né? Estudei aqui, descobri várias coisas e tal, interessantes. E descobri vivências, né, que me permitiram construir minha própria identidade, né? A nossa vida, ela tá aí como uma base para a construção da nossa identidade, a forma como a gente se vê, a gente se põe diante dela, né? E uma dessas questões que se coloca, que surpreendentemente eu fui
eu sou uma das poucas pessoas trans que consegue acessar uma universidade pública. Então, quando eu cheguei aqui, já percebo, né, que as pessoas trans não conseguem acessar as universidades. São muito, muito poucas. Dá pra, no universo de milhares de estudantes aqui no Unicamp, dá para contar nos dedos, né, as pessoas que são trans, né? E quando eu cheguei aqui, eu era a única pessoa, eu me via como a única pessoa trans, né, naquele momento. Além disso, eu era a primeira pessoa a estar requerindo o uso de nome social pela burocracia da Unicamp. Então, e requeri e consegui, teve essa vitória, né? Só que a gente coloca a questão do nome social pro movimento das pessoas trans. É um movimento crítico, né, em relação às políticas de nome social. Uhum. A gente entende que é um avanço, né, você conseguir nome social, você conseguir ter sua identidade respeitada, é um avanço. Só que a gente quer além, a gente não quer só nome social, né. É engraçado a própria questão do nome social, que nome que não é social, né. Então a gente discute justamente que a gente não quer só nome social, a gente quer uma lei de identidade de gênero, que justamente é a lei de uma lei de identidade de gênero que reconheça a autoafirmação, a autodeterminação das pessoas, da identidade delas, que vai ser a resolução desse problema, que é um problema bastante grave, porque hoje em dia a gente não tem uma lei, e esse buraco de lei faz com que a gente tenha que acionar toda uma burocracia excessiva, né, de processos judiciais para a gente conseguir mudar os nossos documentos, e muitas vezes a gente não consegue. Né? Então muitas pessoas trans não conseguem acessar esse direito. Né? Uhum. E o nome social está aí, né? Como uma medida paliativa, né? Que a gente tem que ter, já tem que ter essa crítica a ela. Né? E a crítica a ela é a crítica muitas vezes da forma como ela é implementada, porque legal, você coloca o nome social, mas como que você coloca isso? Você coloca o nome social ao lado do nome civil? Porque daí, o que adianta? Né? A pessoa vai ver entre parênteses o nome social e vai ver o nome civil, o que garante que ela vai te respeitar com o seu nome, né? O que garante que uma pessoa que nem sabe o que é nome social vai te respeitar numa lista de chamadas se tiver entre parênteses o seu nome social, né? Então, discutir o nome social é discutir práticas, né? Discutir determinadas formas como essas medidas elas são acionadas, né? E, assim, por exemplo, aqui na Unicamp a gente consegue colocar o nome social, porque existe uma diferença entre os documentos internos e os documentos externos. Os internos são listas de chamadas, basicamente, né? E na lista de chamadas só consta seu nome social, então tudo bem, então você não tem problema com isso, né? Dá para você escrever um trabalho com o seu nome social, você é chamada apenas pelo nome social, não tem muito problema com isso, mas existem outras problemáticas, né? Muitas vezes, pessoas que estudam em cursos de exatas, que tem que fazer provas, eles têm que, muitas vezes, eles têm que apresentar o documento para provar que eles são eles, para fazer a prova. Né? E daí, no documento da lista de chamada, vai estar o nome social e o RA, que é um documento externo, não consegue mudar o nome social. E daí você não consegue provar que você é você mesma. Uhum. Então, acaba gerando outros transtornos. Né? Então, a gente tem que pensar nesses eventuais transtornos, né? Para evitar eles, né? Então, é toda uma... a gente vê, né, que... Outra questão, né, que eu vejo que é sintomática, que existia já medidas de nome social prevendo portarias, decretos estaduais, prevendo que as instituições públicas já eram obrigadas a estabelecer nome social nas instituições públicas, né? Uhum. Mas como que eu vim aqui para a Unicamp e eu vou ser a primeira pessoa trans a pedir uma coisa que já está estabelecida? Então, eu acabo pensando assim, então, alguma instituição pública, as pessoas trans ingressam, né? Mas não é a universidade pública, mas que instituição que elas acessam, né? Elas acessam o sistema público de saúde, talvez, acessam hospitais, e daí tinha essa demanda para ter nome social. Sim. Mas, sobretudo, essas pessoas, existe uma visibilidade muito maior das travestis e mulheres trans, em geral, visibilidade muito maior delas, elas têm na prisão, então elas ingressam muito mais na prisão do que na universidade pública, né? Então, nome social já era uma questão muito antes em prisões, em delegacias de polícias, do que em escola, do que em universidade. Né? Uhum. Uhum. E falar em permanência estudantil para pessoas trans é falar nome social para pessoas trans menores de idade também, né? Porque tem essa limitação também. Muitas vezes coloca o direito de nome social, mas apenas para aquelas maiores de idade, né? E as pessoas menores de idade que precisam estar na escola e justamente por não ter esse direito, elas acabam evadindo, né?
até um termo meio eufemismo, né, para dizer expulsão escolar, né? Então, são nomes sociais, a gente acaba falando que é um direito, né, que muitas vezes as pessoas trans acabam não conseguindo ter acesso, e é um acesso básico, né, que as pessoas podem achar que é uma besteira, mas um nome é um direito humano básico, né, você não vive sem um nome, né, essa ausência de uma lei de identidade de gênero é a mesma coisa que dizer que as pessoas trans não têm o direito ao nome no país, né? Então é por aí que a gente tem que levar o debate, mostrar essas faltas, né. Sim. Bom, você faz parte do blog Transfeminismo, vocês têm uma página no Facebook com mais de 10 mil curtidas, você tem 22 anos, você cursa na universidade pública, conseguiu o teu nome social, consegue, enfim, você é tão nova e já conquistou tantas coisas, né? Eu acho que para finalizar, o que você almeja aí daqui para frente, quais os seus próximos passos, objetivos? Eu vejo, né, eu espero que essa questão trans ganhe cada vez mais visibilidade, uma visibilidade positiva, né? Porque não adianta, né? A gente ter muita visibilidade, mas uma visibilidade negativa, uma visibilidade pejorativa. Não, a gente tem que ter uma visibilidade enquanto nós, enquanto sujeitos de luta, né? Enquanto sujeitos que temos consciência da nossa situação e consciência de mudar essa situação, né? Então eu espero que as pessoas trans cada vez mais se empoderem, né? E eu espero que o transfeminismo sirva de um sentido possível para que as pessoas consigam acessar esse discurso, consigam acessar um discurso de resistência através do transfeminismo e se reivindiquem transfeministas, que percebam que o transfeminismo diz muito respeito à luta dessas pessoas, né, à luta histórica delas, né. Eu espero que cada vez mais faça sentido, né, essa luta e que a gente consiga cada vez mais vitórias frente ao poder público, né, frente a várias instâncias. Legal. Então, eu tenho o blog chamado Transfeminismo, né? Vocês podem procurar no Google transfeminismo.com, né? Que vocês vão encontrar. E acho interessante também mencionar que aqui na Unicamp, né? Eu disse, né, que eu era eu me senti a primeira pessoa trans aqui, né? E é interessante, né, que quando eu divulguei no blog a questão do nome social aqui na Unicamp, né? Que eu até fiz uma nota de repúdio na época falando: ah, a Unicamp tá demorando demais para conseguir esse direito. E foi a partir dessa publicização que eu fui conhecer que existiam outras pessoas trans na Unicamp, né? E depois de conhecer essas pessoas trans aqui na Unicamp, a gente fundou um coletivo de pessoas trans aqui de Campinas, né? Que é o coletivo Transtornar, né? Que também tem uma página no Facebook, né? Então, olha só. Mais um para vocês terem poder. Então, pessoas trans aqui de Campinas, né? Vocês podem procurarem no Facebook, né? Coletivo Transtornar, né? A gente está buscando fazer ações aqui em Campinas, né? Dentro e fora da universidade. Muito obrigada.